Nós fizemos hoje mais uma reunião na Casa Civil com um grupo comandado pelo ministro Mercadante e um grupo de ministros. E hoje, especialmente, a agricultura fez a apresentação sobre os impactos da questão hídrica na produção agropecuária. Nós temos várias formas de analisar o impacto. Do ponto de vista do produtor, que normalmente tem as suas safras financiadas e precisam, com prazo, pagar as suas contas. Do ponto de vista do abastecimento, que é da maior importância que os produtos não faltem e que também, terceiro ponto, que não gera inflação a ausência de algum desses produtos. Então, nós apresentamos aqui hoje os instrumentos que o MAPA tem com todas as suas entidades, como a Embrapa, o IMET, a CONAB, todos nós estamos, e também a ANA, que não é do MAPA, mas é do Ministério do Meio Ambiente, que trabalha com água. Nós temos, esse mês de janeiro, agora até fevereiro, nós já fizemos várias reuniões, estamos continuando as reuniões para aprimorar esses instrumentos, para dar informação limpa, para dar informação precisa, para dar informação em tempo real de como estão as coisas. Então, se a gente analisar do ponto de vista do último decêndio de janeiro, os últimos 10 dias de janeiro, os meteorologistas chamam de decêndio e a Embrapa também, nós fizemos uma leitura por satélite do território aonde se produz a agricultura. Não só os grãos, as commodities, né? Café, frutas, hortaliças, para nós entendermos o impacto da crise. Esse satélite, ele não mede chuva, ele mede umidade do solo. Então, ele é definitivo, essa leitura dos últimos 10 dias de dezembro? Não. O que é interessante no instrumento é que nós vamos medindo a cada 10 dias para testar a umidade. Por exemplo, amanhã nós já temos pronto o próximo decêndio de fevereiro, que a nossa expectativa é positiva, porque houve chuva em vários lugares do país onde não estava chovendo no veranico de janeiro. Então, nós estamos otimistas de que a leitura desse próximo decêndio, ele fará a diferença e melhorará a umidade do solo percebida pelo satélite. Através do IMET, nós fizemos a leitura do clima atual e das perspectivas para os próximos 3 meses. E todos nós sabemos da seriedade do IMET, mas não é uma questão 100%, 1000% que se pode atestar. Existem falhas no equipamento, poderá existir. Mas nos locais onde aparece uma concentração maior de chuva ou de seca, a gente pode atestar com mais certeza que irá ocorrer. Quando nós encontramos nesses mapas um colorido isolado, é um pouco duvidoso se realmente vai chover ou se vai ser seca. Mas quando as imagens estão concentradas, é uma certeza maior da necessidade de água. O Nordeste, mais uma vez, nós sabemos, especialmente o Ceará, Paraíba e Pernambuco, que poderá ter uma forte seca no semiárido que nós estamos falando, tá? Poderá ainda ter uma ausência de chuva nesses próximos 3 meses. Também terá dificuldade a Bahia, Alagoas, mas não tão, e Rio Grande do Norte, mas não tão forte como Ceará, Paraíba e Pernambuco. Então, repetindo, Rio Grande do Norte, Bahia e Alagoas estão no segundo plano com relação à gravidade da seca. Primeiro são esses outros 3 estados. Então, claro que o governo está ali com vários instrumentos para socorrer esses estados e municípios, que são outros ministérios. Mas voltando à minha área, que é a produção, neste exato momento, nós não estamos vendo uma crise profunda na produção de alimentos. Por quê? A soja, em janeiro, praticamente já foi toda colhida. Nós estamos iniciando a segunda safra de milho e algodão. Então, é uma hora muito adequada para o produtor tomar a decisão. Então, ele já colheu e agora ele vai pensar: será que chove na minha região? Será que nós teremos perspectivas? Ao mesmo tempo, outras regiões que estão com maior perspectiva de chuva poderão suprir como uma oportunidade a ausência da produção desses produtos em outra área, especialmente as verduras, as hortaliças em São Paulo. Então, se nós pegarmos o tomate, a cebola e a batata, e a laranja, que impactam fortemente o IPCA,
que nós poderíamos dizer? Grande parte da laranja está em São Paulo e nós provavelmente teremos um impacto negativo na laranja. Isso não significa que vai perder tudo, absolutamente. A laranja em São Paulo não é irrigada, diferentemente do Nordeste, onde está se produzindo na Bahia, na divisa com Alagoas, ali está irrigado, não há problema nenhum. Mas em São Paulo, a laranja é um produto que sofrerá impacto negativo pela ausência de água. Com relação ao tomate e à batata, nós temos outros perímetros no Brasil que não estão passando pela crise hídrica, como o estado de São Paulo e o Paraná, que poderão facilmente suprir essa produção, porque o pivô central, os pivôs, são 17 mil pivôs centrais no Brasil inteiro. Grande parte deles, a maioria deles, está concentrado em Goiás, Minas e São Paulo. Então, Minas terá impacto negativo com relação à chuva? Parte de Minas, o sul de Minas, onde afeta o café, o Espírito Santo, que poderá impactar, de certa forma, também o café. Mas, repito, com essas chuvas de fevereiro, nós estamos muito otimistas de que a próxima leitura poderá mostrar um quadro um pouco diferente. Então, as commodities, de um modo geral, não há problema. E com relação à carne bovina, nós temos que preocupar com o mercado lá fora. Por quê? Porque os grandes players produtores de carne estão com a sua produção reduzida por problemas específicos locais, né? Então, o preço internacional da carne bovina está, de certa forma, elevado internacionalmente e aqui também no Brasil, não diretamente por conta da seca. Por quê? Porque para o rebanho bovino, ele pode não engordar neste período, mas ele não emagrece se tiver a palha para o gado comer e o produtor dando a ureia. Então a união da palha seca, por pior que pareça aos nossos olhos, mas com o uso de minerais como a ureia, isso é superado. Então o nosso problema não é hídrico com relação à pecuária, mas sim preços internacionais. A questão do leite, o que que nós estamos observando? 60% da produção de leite no Brasil, ela é feita em sistema de confinamento, tanto seca como nas águas. Então, essa silagem já foi preparada anteriormente. Se nós precisamos ter alguma preocupação, é na silagem que será preparada agora para a próxima safra. Então, poderá ter alguns veranicos, algumas dificuldades, sim, mas nada que venha abalar fortemente a produção. Então, estamos tranquilos. Amanhã nós vamos fazer um anúncio de safra, de manhã na Conab, e que praticamente não houve alteração do nosso anúncio de janeiro. Eu sou proibida por um contrato a anunciar antes da hora, é amanhã 9 horas, mas adianto que não houve alteração nenhuma do anúncio de janeiro para o anúncio de manhã às 9 horas. Então, nessa reunião que foi concluída, que não há agora um perigo para a produção de alimentos? Não, não há. Por causa da seca. Não, não é por causa da seca. A grande preocupação deste grupo e do governo, da Casa Civil, é com as pessoas, né? É com a produção industrial, é com as pessoas, e o Ministério da Integração Nacional, o Ministério do Planejamento através do PAC, ficaram com muitas tarefas para organizar, para atender as pessoas que possam estar precisando de água, como no Nordeste, como na região de São Paulo. Então está se trabalhando com muito cuidado, com muito detalhismo. Essa reunião se repete toda semana para chegarmos às conclusões e estarmos atentos aos acontecimentos. Ministro, apesar desse otimismo... Olha, é uma coisa sazonal que nós já vimos no passado, a questão do tomate, de outros produtos, que é uma coisa sazonal e não uma coisa estrutural. Mas nós estamos com a expectativa de que os perímetros irrigados do Nordeste e de Goiás deverão, com tranquilidade, produzir o suficiente para não termos problemas com esse produto, com o tomate, por exemplo, a batata e cebola. Isso.
senhora acha que, apesar do otimismo que a senhora apresentou aqui, pode haver maiores perdas para a agricultura? Já foram identificadas perdas de cerca de 20 bilhões, se eu não me engano. Eu só quero dizer assim, que é um otimismo não exacerbado, é um otimismo assim, uma torcida bem realista, porque de fato foram anunciadas chuvas por todo o Brasil, especialmente no Sudeste. Então nós esperamos que o satélite nessa leitura possa dar indicadores diferentes. Por exemplo, o café, neste exato momento, é muito importante essa chuva para o café. Pode fazer toda a diferença, porque estamos no momento do enchimento da fruta, né? Dos galhos produzirem os frutos. Então, essa chuva no Espírito Santo e no sul de Minas, nós estamos ansiosos para ver o resultado do que ela pode ter trazido positivamente. Então, a gente só fica otimista por períodos, né? Então, neste decêndio de leitura agora, nós estamos otimistas e vamos aguardar as próximas leituras. O importante é que o Brasil saiba que os instrumentos existem, os instrumentos tecnológicos, para não pegar ninguém de surpresa, né? Então, se tivesse algum problema grave, nós saberíamos antecipadamente para nos precaver e não sermos pegos de surpresa, como no passado não tínhamos tantos instrumentos como temos hoje. Então, Goiás e o Nordeste vão suprir a produção de alimentos irrigados, ou seja, alimentos não, legumes, hortaliças, vamos assim dizer, né? Algumas hortaliças. Nós estamos estimulando. Assim como o secretário de Agricultura de São Paulo também esteve comigo a semana passada, eles estão estimulando também a produção com produtos geneticamente mais modernos e resistentes à seca. Estão procurando também alternativas tecnológicas dentro da genética para melhorar a performance deles diante desse estresse hídrico. Então está todo mundo procurando oportunidades e não estamos vendo o caos diante dos nossos olhos. Ao contrário, uma crise sim, a falta de chuva é uma coisa significativa para que traga, inclusive, mais experiências e que a gente possa estar melhor preparados. Hoje, às 16 horas, nós vamos lançar um hot site, um mapa, com a Embrapa, com a ANA, com a Conab, o IMET, justamente trazendo um observatório do clima, com todas as perspectivas. Vocês todos poderão ter acesso aos mapas que nós apresentamos aqui, os mapas de clima do IMET, a leitura de satélite da umidade do solo da Embrapa, todas as alternativas tecnológicas. Tem mais de 6 mil produções científicas dentro desse hot site, só sobre a palavra água, que todas as pesquisas, tudo que nós tivermos de tecnologia nessa área, estarão nesse hot site. Por que tem a seca? Por que ela foi provocada? O que está acontecendo? Perguntas e respostas. Então, para que todos possam participar, principalmente os produtores rurais. Não, a produção de tomate em São Paulo e em Goiás, nos dois estados especificamente, grande parte desse tomate não é para a mesa do consumidor como fruta fresca, é tomate para a indústria, para fazer massa tomate, molhos de tomate, meu tempo falava massa tomate, molho de tomate, né, para venda industrializada. Então, eu tenho certeza que as pessoas, o mercado, ele é muito ágil e muito competente. Quando vê uma oportunidade, logo alguém trata de produzir. Não, não. E outra coisa, São Paulo não significa produção zero. Não significa produção zero. Significa diminuição. Mas faltar alimentos no Brasil, um Brasil de 850 milhões de hectares, não é possível que os nossos empresários não estejam atentos a essa diversidade e as oportunidades para produzirem. São 17 mil pivôs central, mais de 17 mil. Dá 1 milhão e 200 mil hectares de produção irrigada. Não transitou em julgado a sua questão e a nossa Constituição diz, até que transite o julgado, o processo deverá ser encaminhado e é uma pessoa da minha mais alta consideração, trabalha comigo há 5 anos e tenho toda e plena confiança. E a justiça que vai, no final, depois de transitado em julgado, é que vai decidir sobre isso. Thank you.
Não, eu sinceramente saí do ministério ontem mais de meia-noite e nem vi essa aprovação ainda, ainda vou avaliar. Mas muito obrigada a todos. A senhora falou do impacto da falta de água na produção de laranja, né? O governo está preocupado com a possibilidade de ter um rodízio de água em São Paulo e isso acabar com os problemas da agricultura? Não, isso é uma decisão do Estado de São Paulo, do governo de São Paulo. Os estados são autônomos para decidir sobre isso. Eu tenho certeza que o governo de São Paulo vai saber tomar a decisão mais adequada, a decisão mais correta para atender a população. Ministro, muito obrigada. Só uma última pergunta. O governo está preocupado, tanto está convocando reuniões semanais sobre esse tema da água. A agricultura consome 70% da água do Brasil. Está sendo trabalhado um plano, uma programação para que haja economia, para que evite desperdícios da água na agricultura? Quando nós falamos de 70% da água, só se nós cobrirmos a agricultura com plástico, porque a maioria da água vem da chuva. É uma irrigação natural, né? De 60 milhões de hectares produzidos de alimentos no Brasil, fora pecuária, de 60 milhões de hectares, só 5 milhões de hectares são irrigados, apesar de nós termos um potencial de 30 milhões de hectares irrigáveis, mas nós só irrigamos 5 milhões. E a grande parte da nossa irrigação é de lá de cima. Muito obrigada, viu? Tudo bem, gente. Muito obrigada.